Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você não é inscrito ainda, já se inscreve e deixe seu like, tá bom? Para que o YouTube mande esses conteúdos para mais pessoas, tá certo? E no vídeo de hoje eu vou fazer um pudim de leite condensado. Quem é que não ama? Aquele pudim delicioso, naquele dia de domingo na casa da vovó, hein? Vamos embora para a receita? Vou mostrar aqui o que eu vou utilizar e mostrar para vocês aqui o passo a passo, tá bom? Esses aqui são os ingredientes que eu vou utilizar aqui na receita do meu pudim. Aqui eu tenho 3 ovos, uma lata de leite condensado, a mesma medida da lata de leite integral, tá certo? Aqui eu tenho 200 gramas de açúcar e 30 gramas de leite em pó. Pode ser o ninho ou de sua preferência. E aqui eu tenho a forma que eu vou preparar o caramelo diretamente nela, um liquidificador para bater aqui os ingredientes e uma placa para colocar água e deixar ele no banho-maria, tá certo? Vamos lá para o fogão. Bom, já estou aqui no fogão, vou ligar aqui o fogo. Pode ser um fogo médio para baixo, tá bom? Aí eu vou colocar aqui o açúcar em volta. Porque se colocar o fogo alto, ele pode queimar o açúcar, tá certo? 200 gramas de açúcar. Agora é só ir mexendo bem para um lado e para o outro até ele começar a derreter, tá certo? E o ponto que eu quero aqui é um ponto caramelo mais claro. Pode ver que aqui ele já começou a ficar uns gruminhos, tá vendo? E já tá começando a derreter aqui. Vai mexendo bem sempre, para que ele não escureça muito embaixo, tá certo? E eu quero ele mais branquinho, mais clarinho possível, o caramelo. Pode ver que ele já tá mudando bastante, tá vendo? Que já tá começando a derreter mais. E mais alguns minutos aqui ele vai chegar no ponto que eu quero, tá certo? Aqui ele já tá quase no ponto que eu quero, já formando aqui o caramelo, tá certo? É só agora derreter esses gruminhos que estão aqui e já vai estar no ponto que eu quero, tá certo? Pronto, pode ver que ele já derreteu bem e chegou no ponto que eu estava querendo. Agora o que é que eu faço? Eu vou reservar, tirar da boca que está quente, deixar aqui do lado e bater os ingredientes para poder colocar aqui, ok? Então vamos lá para o processo. Aqui eu tenho o liquidificador, vou começar agora com os ovos, tá bom? Tem aqui 3 ovos, coloco aqui no liquidificador e bato aqui um pouquinho, beleza? Fechou aqui. E agora ligou aqui e bate. Pronto, batei os ovos. Agora eu vou entrar aqui com o leite condensado. Uma latinha de leite condensado de melhor qualidade, de preferência, para ficar mais gostoso. E agora, depois do leite condensado, eu vou colocar o leite. O leite é a mesma medida da lata de leite condensado, tá bom? A mesma medida. 3 ovos, uma lata de leite condensado e a mesma medida da lata de leite integral. E aqui 30 gramas de leite em pó.
E agora é só bater mais um pouquinho. Pronto, bati mais um pouquinho. Agora eu vou pegar minha forma, que já está untada ali com um caramelo, e uma travessa com água quente para colocar ele no forno, tá bom? Já está prontinho aqui a misturinha. Aqui está o caramelo. E aqui eu tenho uma travessa com água quente, tá certo? Aí eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar uma misturinha aqui. Opa. Pronto. Agora eu vou pegar um papel alumínio e vou tampar. Tá bom? Vem aqui com papel alumínio, tampou. Tá certo? Feito isso, eu coloco aqui na travessa com água. Isso aqui que se chama de banho-maria. Então vou colocar no forno agora, a 180 graus. Vou deixar aí por 1 hora, 1h20, 1h30, tá bom? Depende do seu forno. Mas é entre essa média, entre 1 hora e 1h30, tá certo? Sempre assim, com papel alumínio, uma travessa com água quente, e ele vai cozinhar no banho-maria, tá bom? Peguei o pudim do forno aqui, ele ficou exatamente 1 hora e 10 minutos a 180 graus, tá bom? Eu tiro aqui, ó, pode ver como é que ele tá aqui, bem branquinho. Coloca um palitinho e tá perfeito, ó. E agora o que é que eu faço? Tampo e levo ele para geladeira por 2 a 3 horas, tá bom? Para dar aquela geladinha, para depois desenformar. Pronto, já retirei aqui da geladeira, tá bom? Ficou lá entre 3 e 4 horas. E agora dei uma esquentadinha aqui no fundo, para que amoleça um pouco aqui a calda e que ele solte mais fácil, entendeu? E aqui, pega aqui com uma espátulazinha, uma faquinha, para soltar um pouco aqui, tá bom? Para desenformar ele. E agora é a melhor hora. Vamos ver se vai dar bom. Vamos ver aqui. Senti o bicho caindo, agora não sei se tá inteiro. Será? Vamos ver. Uou. Olha aí. Pudinzinho de leite condensado. E agora é a melhor hora. A hora de provar. Vou pegar aqui um pratinho e colocar um pedacinho desse pudim. Olha aí que maravilha. Essa é a melhor hora, a hora de provar. Esse foi o vídeo de hoje, pudim de leite condensado, delicioso, maravilhoso. E agora vamos dar aquela provinha, vamos. Olha isso, olha que maravilha, a capinha dele, maravilhoso. Vamos provar? E agora o que é que eu faço? Bom proveito pra mim, né? Vocês que façam aí.
Bom demais. Eu vou ali, tá? Comer mais um pouquinho e ficou delicioso. Façam aí o teste e vejam aí como é que fica, tá bom? Um grande abraço e até o próximo vídeo aí. Eu quero ver todo mundo comendo pudim esse final de semana.